Olá, gente, sejam bem-vindos mais uma vez aí ao nosso canal. Nós estamos aqui, vamos falar um pouco hoje sobre questão de tradução das Bíblias Almeida, né? Um tema que eu sempre trago aqui, é um dos assuntos que a gente mais trabalha também no nosso canal, e as pessoas sempre perguntam, né? Como foi o caso aqui, do assunto que nós vamos trazer hoje. Essa questão que foi levantada aqui por um dos irmãos aí, aqui em nossa igreja, um irmão chegou para mim e me perguntou sobre o significado de um versículo que nós vamos trazer aqui na carta de Filemon, de Paulo a Filemon. Mas antes de nós entrarmos aqui nesse assunto, peço a você que não é inscrito que se inscreva aí no nosso canal, deixa o seu like. O like é muito importante aqui, tá? Para que o nosso canal venha a ter uma certa relevância aí na plataforma, tá? E que compartilhe os nossos vídeos, deixe seus comentários sobre o assunto em questão, tá bom? Então, nós estávamos lendo a carta de Paulo a Filemon, e como vocês sabem, a gente trabalha muito, pelo menos eu aqui trabalho muito com a ACF, com a Almeida Revista. Com Almeida Corrigida Fiel, perdão. E eu tenho a minha Almeida Fiel aqui, a minha esposa também tem uma, né? Essa daqui, que é a RCM, inclusive, né? A Bíblia muito bonita. Eu tenho até reviews delas duas aqui. Depois você pode procurar aí no nosso canal. Bíblia ACF RCM, da Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil. E estávamos estudando aí sobre essa carta e tal, e chegou aqui em alguns versículos, a tradução ela apareceu bem confusa para alguns irmãos, tá? Então nós vamos ver aqui no versículo, para ser mais específico, no versículo 7, tá? Paulo está falando para Filemon, ele escreve a carta, né? Ele envia a carta provavelmente por Onésimo, que era o escravo fujão de Filemon, né? E que estava com Paulo agora ali, quando Paulo estava preso. Há uma dúvida sobre aonde que Paulo estava, se estava em Roma, se estava em Éfeso e tal, né? Então é uma outra questão essa. Porém, Onésimo estava com Paulo e ele que iria levar essa carta para Filemon, tá? Tô dando aqui o contexto geral da escrita da carta. Porém, quando você chega aqui no versículo 6 em diante, né? Paulo falando para Filemon, ele fala o seguinte, ó: para que a comunicação da tua fé seja eficaz no conhecimento de todo o bem que em vós há por Cristo Jesus. Aí o 7. Porque temos grande gozo e consolação do teu amor. Porque por ti, ó irmão, as entranhas dos santos foram recriadas. Olha só esse final aqui, ó. As entranhas dos santos foram recriadas. Bom, estou na ACF aqui, ó. Onde o mouse está, ó, tá aqui, ó. Almeida Corrigida e Revisada Fiel ao texto original, né? Essa aqui é a edição de 2011. Tá? É a Almeida Fiel. A Almeida Fiel, ela tem uma característica de ser exatamente isso. Ela é muito, como é que eu posso dizer, fiel ao texto grego, entendeu? Se o texto grego diz uma coisa, então ela procura traduzir exatamente a palavra como está no grego ou hebraico, no caso do Antigo Testamento. Então, às vezes, para muitas pessoas, isso é bom. Por exemplo, eu prefiro uma tradução que seja assim formal, ou seja, ao pé da letra. Só que eu entendo também que muitas vezes essa tradução, ela não vai ser uma tradução tão fácil, ainda mais para a nossa geração de hoje. Se esse texto fosse lido algumas décadas atrás, talvez ele fosse até mais bem entendido do que hoje em dia. Por quê? Porque o português falado antigamente, ele era mais formal. Ele era mais formal. Então, por isso que as traduções Almeidas,
elas sempre caíram no gosto do brasileiro desde cedo, por causa da similaridade com a linguagem cotidiana, principalmente das capitais, é claro, né? Então, se você pegar hoje esse mesmo texto da Almeida, mais antigo, sim, mas eu gosto de citar esse termo, né? É uma tradução mais ortodoxa. Ela não inventa muita coisa, ela é ao pé da letra. Então, para a geração de hoje, ela se torna difícil. Por quê? Porque hoje em dia, o brasileiro, o crente mesmo, né, brasileiro, ele foi acostumado a coisas fáceis, né? Ou seja, as coisas serem entregues muito de bandeja. Então você não se preocupa muito em comprar um dicionário bíblico. No mínimo aqui você tinha que ter um dicionário de Almeida, que eu acho, né? Eu acho que ele já iria ajudar nessas questões aqui. Porque é um dicionário em português, não é um dicionário grego, hebraico. Apesar dele trabalhar o significado das palavras, mas a procura das palavras será em português sempre. Então, se lá nesse dicionário tiver a palavra entranhas, ele vai dar o significado exatamente do que quer dizer essa palavra entranhas no texto de Almeida. Bom, eu não tenho, eu até tinha esse dicionário um tempo atrás, mas eu dei ele de presente para um irmão. É um dicionário pequeno, mas às vezes ele ajuda muito, principalmente para quem está começando a estudar a Bíblia. Então, aqui. A CF vai trazer esse final aqui, ó. As entranhas dos santos foram recriadas. Então, ali, né, o irmão, ele não entendeu o que é que queria dizer esse versículo. Quando você vai para o versículo 20, você vai ter a mesma situação, ó. Sim, irmão, eu me regozijarei de ti no Senhor. Até aqui tudo bem, né? Olha só. Recreia as minhas entranhas no Senhor. Então, é muito parecido, né? É o mesmo caso. Então, quando você pega e compara as Almeidas, né, você já vai ver uma diferença de uma Almeida para outra. Por exemplo, eu vou pegar aqui uma Almeida atualizada. Deixa eu olhar aqui. Uma Almeida atualizada. Revista atualizada. Aqui. Vamos ver o que é que ela vai trazer. Pois tive grande gozo e consolação no teu amor. Por quê? Por ti, irmão, os corações, olha só. Os corações dos santos têm sido reanimados. Então ele vai trocar a palavra entranhas por corações e vai trocar a palavra recreado por reanimado. Então você tem que ser sincero em concordar que aqui a tradução da Almeida atualizada nesse versículo ela está melhor. Quer dizer, ela está mais plausível ao português de hoje. A mesma coisa no versículo 20, olha. Ele vai continuar aqui, ó. Sim, irmão, eu quisera regozijar-me de ti no Senhor. Aí ele vai continuar. Reanima o meu coração em Cristo. Está mais claro. E aí você, se pegar as outras Almeidas, aí talvez uma corrigida vai estar também igual à Bíblia CF ali e tal. Vamos ver a Bíblia NVI, como é que ela vai trazer? Vocês sabem que a NVI ela tem um estilo de tradução mais assim dinâmico, né? Ou seja, mais atualizado ao português de hoje. Então ele vai trazer aqui o seguinte, a NVI: Seu amor me tem dado grande alegria e consolação, porque você, irmão, tem reanimado o coração dos santos. Então, ele traz a ideia exatamente do que quer dizer ali a tradução, né? Ou seja, o texto grego. E aí a CF, e aí essa discussão, ela tem pouco a ver com questão de variantes ou não tem nada a ver. Porque se tu pegar o texto recebido, aqui ó, texto recebido, ele vai estar aqui em grego, né? Não vai ter nenhuma diferença praticamente do texto recebido para o texto eclético aqui. Por exemplo, aqui você vai ter aqui a palavra, ó. Splagna, splagna, deve ser isso. Então, o que é que quer dizer? Ó, entranhas, intestinos, que quer dizer também o coração, o pulmão, o fígado, etc. Então,
Mais uma vez, né, você percebe que a ACF ela foi ao pé da letra. Ela não está errada. Não está errada. É bom deixar isso claro. Não está errada. Porém, como eu falei, esse tipo de tradução hoje, ela se torna difícil para muito, para a maioria do público brasileiro, ainda mais aqueles que não se apegam tanto aos estudos, né? Então, você vai ter uma dificuldade aqui muito grande. Se você for para o texto de Westcott e Hort, a NA27, que vai ser a mesma de hoje, a 28, não vai mudar? Você vai ter mais uma vez aqui a palavra grega, ó, splagma, tá? E que quer dizer? Então, não é questão de texto original, não. A questão aqui é a tradução mesmo, tá bom? Então, nesse caso aqui, eu prefiro ficar. Com as traduções que vai trazer, em vez de entranhas, vai trazer coração. É claro que, quando eu pego um texto desse aqui, eu já vou entender de cara o que é que quer dizer entranhas. Eu sei que ele está querendo falar da sede das emoções do ser humano, como era entendido há 2.000 anos atrás. Certo? Eles entendiam que era exatamente nas entranhas que estava a sede das emoções. Se você pegar aqui do lado. Aqui do lado você vai ter uns comentários e, rapaz, não sei se eu vou achar agora, mas ele vai falar exatamente sobre essa questão aí, entranhas, tá bem aqui, ó. As entranhas, vem aqui, ó. Esse comentário aqui é do F. Davidson. F. Davidson, deixa eu ler aqui. F. Davidson, o novo comentário da Bíblia. Ele vai estar aqui dizendo aqui o seguinte, ó. Aqui, ó. Ele vai falar o seguinte: as entranhas, verso 7, isto é, o coração, como está na Ara, né? Então ele já vai explicar, claro, vai ter outros comentários aqui e vai ter mais explicação. Você, se for pegar o Strong, ele vai falar, como a gente viu aqui embaixo aqui também, ó, o dicionário de Strong, aqui embaixo ele já dá aqui, como a gente viu ali, né, a explicação. Então é isso. Então eu expliquei, é claro, para o nosso irmão lá o que é que queria dizer o termo entranhas, e também a palavra recriadas, que quer dizer, no caso, reanimar. Dá ânimo mais uma vez para a igreja. Então, ou seja, através do amor de Filemon, ou seja, do seu testemunho ali, a igreja em Colossos estava sendo reanimada. Então, esse é o significado da passagem, tá bom? Então, espero que você tenha gostado desse vídeo aí. Um vídeo simples assim, a gente vai trazer mais questões como essa aí, tá? Nesses meses que virão, para voltar a falar mais de grego aqui no canal, além de também trabalhar com apresentações aí, também de materiais, que tem muita coisa aqui para trabalhar. Tá bom, gente? Deus abençoe a vida de vocês. Deixa seus comentários aí sobre esse vídeo aí. Deus abençoe.